Olá, gente gira. Gentira, bem-vindos a mais um ASMR comigo. E hoje, bom, eu hoje quero fazer um ASMR diferente, um vídeo diferente. Quero fazer um ASMR com todos, mas todos os meus microfones, para que vocês consigam também dar uma opinião qual dos microfones vocês gostam mais. Tem a ver com o som, não com o aspecto, não com a imagem deles, mas com o som, claro. Por isso, vou pô-los todos aqui num vídeo e vocês, se quiserem, deem-me o vosso feedback também. Qual deles é que soa melhor? Bom, são os Rode A1NT NT1A. São os Rode NT1A. Se não me engano, foram os meus segundos. Tem um som muito, muito bom e por causa, bom no sentido, tem pouco ruído de fundo e são muito, muito sensíveis. Alguns testes, tanto de mãos como de boca. A falar já estou, por isso. Mas acho que vamos passar aos seguintes.
ASMR comigo, Capitão aos Molhos. Bom, este foi o meu primeiro microfone, aquele que eu iniciei o meu ASMR e outras atividades também na internet, mas o primeiro, the first one, e o mais versátil do meu ponto de vista, aquele que mais funcional, mais prático, eu acho, serve para quase tudo. Vamos ver os sons. Já fiz vários vídeos e provavelmente irei continuar a fazer, porque o som não é mau, mas há melhores, tem melhores, por isso este fica sempre. Eu comprei pela luz vermelha, mais por isso, foi mais pela luz vermelha. Yeah. Bom, mas vamos fazer o teste do som. A voz já está feita, vamos só as mãos.
gente gira. Bem-vindos a mais um vídeo da ASMR comigo, Capitão Os Molhos. Bom, esta é a intro que eu faço em todos os microfones. Este é o AKG Lyra, LYRA. Também muito bom, também gosto muito dele, apesar de não usar tantas vezes. É um pouco mais recente, pelo menos aqui no meu estúdio. E o som também é muito bom. Muito bom mesmo, também tem muita sensibilidade. Bem, fiquem aí com a voz, com as mãos e com a madeirinha também. Gente gira, bem-vindos a mais um vídeo de ASMR comigo, Capitão Os Molhos, e hoje, bem, este é um microfone também que comprei muito, muito recente na minha vida da ASMR. É um Tiny Mic, é literalmente um Rode lapel lav, Rode lav, muito pequenino para fazer juntamente com este. Ele está ligado diretamente aqui, ou pode estar ligado diretamente ao telemóvel através de cabo USB-C para jack, depois depende do telemóvel, ou através do pequeno adaptador que está aqui ligado também no gravador digital. Bom, vamos ficar com o som. Eu vou tentar de alguma maneira pôr aqui para conseguir usar as duas mãos sem estar a agarrar nele. Ok, fica aqui. Oh, ok.
gira. Bem-vindos a mais um ASMR comigo, Capitão aos Molhos, e hoje, bom, agora são os de facto os últimos microfones. Estes comprei-os há muito pouco tempo. Eu estou em modo mono, por isso faz ouvir o som de um lado e do outro, não está em estéreo. São os Rode Wireless Go 2 e são muito práticos, servem para levar para todo lado. Estão conectados agora diretamente por Bluetooth à câmara, ao receptor, mas podem estar ligados ao telemóvel também, e vamos experimentar o som deles. Tanto tem que ser rápido que eu tenho a bateria deles no fim, esqueci-me de carregar. Se ainda não foi subscrito, beijo grande, abraço ainda maior.